posso fazer operações manuais enquanto o robô dá as entradas? Então essa é outra dúvida. Então enquanto o robô está mandando ordens lá no automático para dentro da corretora, eu posso fazer também as minhas entradas manualmente, através de price action, topos e fundos ali, tendência, enfim, de uma outra forma? Sim, tá? Você pode fazer as suas operações manualmente, tá? E até mesmo você pausar o robô naquele momento e continuar fazendo as suas operações. Claro que isso daí também não seria muito o objetivo, porque por questões psicológicas, né? Então a gente utiliza muito o robô para não mexer muito com o nosso psicológico. A gente não vai precisar ficar olhando o robô, tá? E a gente tem até como colocar quando o robô vai precisar parar as suas ordens. Só, por exemplo, você entrou ali e você quer ter um limite de perda de 50 dólares e quer ganhar 100 dólares por dia, e você tem como programar isso todo passo a passo. A gente também mostra isso certinho aí para vocês. Qual a rentabilidade que posso esperar do robô? Então, muitas pessoas também têm verificado aí, fala qual que é a renda, quanto que o robô dá em porcentagem.